Olá, você que está acompanhando o repórter Fala Sério nessa manhã de sábado aqui no DPT. O corpo de Leonardo Souza de Oliveira se encontra atrás dessa porta. O homicídio que aconteceu aí é em Lagoa do 33, né? Com arma branca. O rapaz, ele foi esfaqueado, ele não resistiu. O corpo já se encontra atrás dessa porta. Na verdade, há três corpos aqui nesse momento, né? Nessa manhã. Hoje não tem médico, chegou uns parentes aqui, foi liberado, das vítimas, e a gente não sabe se vai ser, mas com certeza será liberado amanhã, né? Amanhã, que é domingo. E tá aí, né? O Rabecão saiu um pouco distante, encontrei ele indo buscar outro corpo numa localidade, não é distrito de Jacobina, mas aqui nessa manhã a gente deixando você bem atento, você que tá acompanhando aí o repórter Fala Sério diretamente DPT IML de Jacobina. Tá aí, o corpo de Leonardo e outros corpos se encontra atrás dessa porta. Não vai ser liberado. Quem sofre com isso é a família, porque quer enterrar o seu ente querido, e tá aí, é sofrimento para a família, né? Aí onde é uma separação, pessoal, eu tava analisando, vendo direitinho, a separação de família, de amigo, quando vem aqui para aqui para o IML, a separação também de espírito e de alma, e aí fica o corpo, né, numa geladeira, para a família levar para sepultar, né, fazer o sepultamento. E quem sofre com isso é a família. A gente quer até chamar a atenção de você, jovem, você que está aí acompanhando a programação. Você tem que ouvir mais a sua família, as pessoas mais idosas que tem conselho para dar, conselho bom, A maioria dos jovens hoje em dia não quer sentar para ouvir o conselho da avó, nem da mãe, nem do pai, não tem tempo, E o tempo que tem é para curtir, é para marcar encontro, para ficar com os amigos, Tá aí. A gente fazendo aí mais um registro nesse sábado. Você que está acompanhando aí a programação, a família fica logo ali, está logo em frente ali aguardando. A gente vê que não tem ninguém aqui, porque já foram liberados já. A viatura da Rádio Jacobina FM, para deixar você mais informado através da TV Fala Sério. A gente está sempre atento, tira um tempinho para fazer essas matérias aqui, que não é fácil, de forma alguma, mas você que é seguidor, você merece sim estar bem informado através aí da programação, tá bom? E claro, a qualquer momento a gente pode voltar com mais informação para você que é seguidor aí da TV Fala Sério e Rádio Jacobina FM 99.1.